A senhora acredita que essa terceira chamada, terceira via, possa se unir em algum momento? Quando vai ficar mais claro esse quadro eleitoral e com base em que critérios se daria essa união? Amanda, eu acho que é um processo natural. Não vamos nos esquecer que essa pré-campanha, esse ano, está muito antecipada. E acredito que exatamente por essa angústia do eleitor, que está tendo que fazer uma opção entre o ruim e o péssimo. Então, aqueles que não gostam do atual presidente querem imediatamente migrar para o ex, independente de todo o passivo, de todo o passado de má gestão, de denúncias de corrupção. Da mesma forma, aqueles que não querem o retorno do ex-presidente querem já carimbar o voto, declarar voto no primeiro turno. Isso tudo, não só por conta da polarização, porque eu também o Centro Democrático ainda tem candidatos, pré-candidatos, em quantidade, então isso significa uma pulverização, e eles não se apresentaram ao Brasil. Fazendo uma retrospectiva rápida, todas as outras eleições, nós podemos ver que de Fernando Henrique até agora do atual presidente Bolsonaro, as eleições se decidiram nos últimos 2 meses, o outro nos últimos 40, 35 dias. Nós nem participamos de convenção ainda. Então, nesse aspecto, eu estou muito tranquila de entender que muitos desses que já declararam voto continuam naquela faixa etária de 45% a 50% de pessoas que possam migrar. Em relação à sua pergunta de chegar num consenso lá na frente, acredito que o prazo seja a convenção. Não podemos esperar nada antes disso. Mas também não podemos esquecer que muitos já ficaram no meio do caminho. União Brasil já não fala numa candidatura própria, alguns partidos falam em federação. Então, automaticamente, aqueles 8 pré-candidatos já viraram 5, em breve serão 4. E até a convenção, acredito sim, que o Centro Democrático possa apresentar um único nome para a disputa eleitoral.